punch me. Vai,
na bola! Pra cá, pra cá, pra cá! Pra cá, abriu, abriu, abriu! Gaspar, ajuda! Gaspar, ajuda! Legal, legal, legal! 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 Gaspar, ficou, ficou! Ficou na frente, filhão! Vem, Tetere. Vem, Tetere. Vem, Tetere. Vem, Tetere.
Entrar na sua frente, dá o back de direita e... Bolão. Não acredito. Não, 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 ela tá chata, tá, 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 tá. Deu tipo slice nela.
Thank you.
Nossa, saiu. O Volpi até chorou. Eu concordo com a causa. Mas se foda. Eu acho que a gente faz grande fazer isso. Não, não, não. Não, um monte de ignorante nem sabe o que a gente tem. Você comeu aí já? Você tá aí? Nós vamos aí te encontrar aí, então. Vamos, vai! Agora o comprou coisas, comprou escada, acho que ele tá ficando pequeno só, porque agora tá cheio de coisa nova. Que responsabilidade. Acabou o jogo. Nossa.
lance. Ai, pegou no rolinho. Não, não falta.